Galera, Honda Biz, ó. Honda Biz, que o Alex tá falando. Hoje é dia 24/7/2011. É uma Honda Biz ali, ó. A moto é econômica, mas tem que pôr gasolina, cara. Senão a gasolina acaba, velho. Nós ficamos parados ali, a gasolina, nossa gasolina acabou numa quebrada, malandro. Que se eu te falar, você fica louco. Dá uma olhada ali, ó. Ó, essa é a Renata. Fala aí, Renata, onde acabou a gasolina? Ai, acabou lá no morro dos maloqueiros. Não tinha outro lugar pra acabar não, essa gasolina? Hã? Não. Esse Alex, viu? É fogo. O que você vai fazer agora? Ainda quase fomos assaltados. Onde abre essa moto? Você vê que o negócio foi tão feio. Agora nós estamos dando risada, mas o negócio foi feio. Ô galera, beleza? Então, pra falar pra vocês que com tudo aquilo que aconteceu, com assalto, capaz de... Minha amiga lembrou de alguma coisa. Ela lembrou de uma musiquinha. O que foi que você lembrou, Renata? Foge Mulher Maravilha com o Superman, né? Eu vou lembrar mais o quê? Né? É isso aí, galera. Então já sabe. Se for pegar a estrada, põe gasolina, que senão o barato fica louco. Falou.